gravando já. Tem saquinho lá de ovo da Páscoa? Não! Se ficar da hora o vídeo eu dou esse vídeo aqui pra você. É espetacular, então aí. Será que vai rodar aí? Não! Olha, meu Deus, vamos ver aqui, ó. Vai fazer isso aqui, ó. Só que acabar com a parede do rolou. Aí, meu Deus, ó. Mandando a linha, pô. Parece um jet ski fora d'água. O que você tá achando esse pipa aí, velho? Parece um jet ski fora d'água. Cruzão. Imagina esse cruzão passando na sua mão. Nossa, não sei quase nem. O que você ia fazer, Yuri? Se esse cruzão passa no seu aparo. Só não pode chover, se chover vai molhar. Poxa, cadê o pipa? Tô, solta aí, mas não vai perder meu pipa não, mano. Você sempre perde meu pipa. Deixa eu ver esse vídeo aí. Moto, não. Beleza, cara. Vai perder não. Se você perder, você vai ter que dar outro, filho. Olha o cabelinho do Yuri. O Yuri é zica, filho. Espera os caras erguendo, aí pica eles. E também não puxa a linha, senão ele cai. Ó, caraca. Viu, Lalinho? Vai de novo, Yuri. Retão, retão. Caraca, mano. O bicho é bravo, filho. Ó. Só não deixa ele rodar, tá ligado? Se ele não rodar, ele não vai cair, mano. Caraca, ela tá longe já, hein? Eu não tô perto. Murilo falou que ergueu sua ideia, mano. Fica aí. Ó, vai acabar a linha, Yuri, ó. Puxa mais, aí você desce o retão. Beleza? Beleza? Não, você tem que ter linha pra voltar. Cara, lembra daquele dia lá que eu levei a carrapeta? No festival lá que eu fiz? Nossa, senhor, ele tá muito louco esse pipa aí, mano. Dá pra ver a cruz certinho. Então, que? Lembra daquela carrapeta lá que eu fiz, que eu levei no sábado? Olha o caramelão. Lembra? Pode crer, pode crer. Nossa, cortei três com aquela. Quer soltar? Solta aí. Tá com uma força da gente. Ó, não fala o meu nome, não. Vou gravar uns 5 minutos, então. Dá mais um retão aí. 7 anos de idade? 7 anos de idade, olha o que o Menor fez com o Pipa. Mostra pra eles, Yuri. Ó, ó, galera, ó. Ó o retão dele, ó. Vou deixar o Yuri tirar a relo, mano. Só cuidado da cabalinha. Esse ó lá, ó, tá acabando ali. Essa cabalinha, ela vai perder o Pipa. Aí como que eu vou descolar ele pra você? Puxa a primeira linha, tá ligado? Aí você vai lá e... Engatilha, engatilha, carretilha pra nós ver. Os caras encostou a bike ali, ó, o nego dele. Vai, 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 vai. Tá filmando um pouquinho. Gostei. Ó, o pipa tá lá em cima, ó. Com força, assim que é da hora soltar ele. Desce, então. Tá deixando, galera. Olha isso, Yuri. Olha a força que o bagulho desce, Yuri. É mochinha, mochinha. Tá lá na... Tá lá no canto, pô. Caraca, mano. Ei, Yuri, sabe quando... Olha, filma eu aqui.
quando nós era da sua idade assim, né? Aí nós queria, tipo, eu queria saber onde você tá. Aí eu ia sair na rua assim, né? Ali na janela, viu o Pipa no céu. Aí se o seu Pipa estivesse no céu, eu sabia que você tava na rua. Sabia? Sabia disso aí, Yuri? Não. Tipo assim, eu queria saber onde você tava. Não, será que o Yuri tá, mano? Aí eu ia lá na janela, olhava no céu, aí se o seu Pipa estivesse no céu, você tava na rua. Vai soltar 1.000 quilos. Olha, Yuri, ó. Depois é o safe mesmo. Firmeza? Ó, retão, Yuri. Retinho, ó. Nossa, ele perdeu o vento, mano. Descendo no bigode dos caras. Aí, ó. Tá. Agora tem bastante linha aqui, ó. O caramelão forgado. Falando, tio, ixi. Zumbão milionário. O cara tem uma casa nos Estados Unidos, louco. Só não desce na árvore ali, beleza? Senão vem. Eu vou deixar o cabelinho do Yuri, galera. Ó, que chave, que zica. Ó, o caramelão aí, ó. Deixa eu dormir, safado. Puxão, puxão, puxão. Vai, vai, puxão. Ó, puxão. Só não vai estourar a linha, vai estourar a linha. Descarrega, descarrega. Senão vai estar muito perto agora. Ó, o Yuri batendo vareta, mano. Você é louco, mano. É o toque, pai. Só não pisa na linha. Nossa, nunca viu, viado. Banana? Puta, a mulher da tua lá, garoto, deu 10 quilos. Vai, dá um último retão aí. Não, não faz assim não, que assim estoura. Tá cheio de nó. O quê? Solta normal. Sim, aí o cara falou assim. Senão você vai perder, não tem outro não. Esse aí eu fiz ainda. Ó, descarrega, puxa. Vou gravar uns 7 minutos aqui, galera. Deixa o like aí, compartilha com seu amigo. Então, vou gravar 7. 7 tá bom. Aí, ó, deu 7 já. Deixa o like aí, compartilha com seu amigo. Senão ele vai perder meu pipa.